Do lado direito, agora quero ver do lado esquerdo. Vamos lá, garotinho. Oi! Vai! Ui, ui, ai, ai, vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Opa! Dois, dois. Agora a esquerda, vamos lá, quero ver, todo mundo quer ver, vai! Já foi a direita, agora a esquerda, ó! Ó! Vai! A primeira foi a direita, a segunda foi a esquerda, e a terceira, onde é? No popozão! Ai! Delícia!